Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aqui para fazer mais uma invasão de vingança aí, sensacional, hein? Com o Lobo Cachorro aí, amigo de verdade, primeira invasão com o Dark aí, hein galera? Muito louco, e esta base aqui, mano, tem muitos itens, velho. Sucesso, tá? Sucesso. Vamos fazer o seguinte, já pegar esta gasolina que tem aqui. Aí peguei esta moto aqui também, galera. Modelo clássico aí do passe, hein, mano. Muito bonita esta moto aqui, hein. Beleza, conseguimos pegar tudo. Eu vi com o tanque cheio pra cá ainda. Geralmente eu esvazio, mas tudo bem, não tem problema. Coube tudo aí. E é o seguinte, eu já fiz a marcação aqui da onde eu vou pegar os baús. Então vamos lá, mano. Caramba, que moto bonita, velho. Beleza, vamos estacionar aqui em cima aqui. Aqui, tá bom? E é o seguinte. Eu marquei aqui, ó. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Beleza, vou estourar o C4 aqui. Duas pancadas quebrou. Beleza, sucesso, hein, galera. Plantar o C4 aqui e provavelmente já vai vir zumbi, beleza? Olha lá, já estouramos ali. Mano, o cachorro ele tá dando... Mano, 15 de dano. Tá bom, hein. Tá um dano consideravelmente bom, galera. Deixa eu quebrar aqui. Vai ter mais um zumbi ali pra vir. Deve estar atrasado. Se perdeu aí no meio do caminho, hein, galera. Não pode, hein. Olha lá, falei. Cadê ele? Vamos lá, Dark. Morde ele. Morde o popô dele. Já era. E é o seguinte. Eu fiz a marcação aqui. Vamos primeiro abrir este baú aqui. Ok. Todas as armas vêm pra cá. Tem três armas aqui. Vamos ver aonde mais. Esse terceiro baú aqui. Cacetada. Já veio mais zumbi, mas não tem problema. E este baú aqui. Agatha, fica na contenção ali. O zumbi está vindo, velho. Você não viu eles não, mano? Mordida neles aí, ó. Tá, esse aqui já dá pra eliminar assim mesmo. Sucesso, eu vim com essa... Com essa VSS aqui, mano. Não tem segredo, velho. É poucos tiros e o zumbi cai. Beleza. Ah, só tem você, só. Não vai dar nem pro cheiro, velho. Olha lá, eliminação feita rápida. Com sucesso, hein. Beleza, vamos ver aqui este baú. Aqui também. Vamos quebrar este baú. Beleza. Esse aqui também vamos quebrar ele. Mano, os outros baús também são bons, tá, galera? Mas eu tô abrindo aqui só os que tem arma, mano. Vai lá, galera. Vai lá, Dark. Nossa, eu tô... A Agatha já ajudou muito a gente nas invasões aí, hein? Deixar ela um pouquinho descansando aí das invasões, né? Mano, eu não vou ficar tomando porrada aqui, não. Agatha, vai mordendo ela aí. Beleza. Mano, a VSS na invasão ajuda muito, mano. Cê é louco, velho. E é o seguinte, este baú aqui também, hein. Sucesso. É, creio que são estes baús aqui. Vamos pegar já os itens aqui. Eu vou morrer nesta invasão. Aqui a gente já pegou esse baú. Este daqui... Olha o tanto de arma, galera. Mano, cê é louco. Já lotou já a moto, hein? Vamos ver qual foi o outro baú. Este daqui que a gente... Opa! Beleza, cheio de Glock também. Mano, deixa eu já colocar essas Glocks lá no... Na moto. Mano, já repus aí todo... Meu estoque de Glock que eu tô gastando aí ultimamente, viu, mano? Já essa invasão aqui
É sensacional, hein? Deixa eu ver se eu já abri aqui. Beleza, tem mais clock aqui. Mano, essa espoleta aqui, vamos colocar ela, mas eu não sei se eu vou levar não, viu? Deixa aí. Nossa, mano, é arma que não para mais, hein, galera? Olha o tanto de arma, velho. Você é louco, mano. Já encheu o inventário, hein? Então é o seguinte, deixa eu. Este daqui tem uma arma dentro dele. E esse aqui tem alumínio. Eu vou esperar meu personagem morrer aqui, galera. Beleza, agora eu vou clicar em reviver aqui para poder guardar os itens que tem ali na moto, lá na base, pra gente conseguir levar mais itens desta base. Beleza, galera? Sensacional. Beleza, vou pegar o corpo aqui agora. Mano, olha o tanto de arma que ainda tem aqui, hein, galera? Sensacional, hein? Deixa eu colocar esses itens pra cá. Mano, é arma infinita, velho. Olha o tanto de Glock, mano. Você é louco, mano. Sucesso, velho. Vamos ver se ficou mais alguma coisa aqui pra trás. Pegar essas armas, olha, mano. Arma branca até umas horas, hein? Então é isso, galera. Tem este baú aqui também. Vamos abrir ele. Pegar aqui esses itens. Nossa, velho. Mano, ainda tem as coisas daqui, ó. Eita, cacetada. Mano, o que que eu vou fazer? Eu vou trocar. Não, mano, eu nem vou abrir mais baús. Vamos colocar esse. Eita, pega, velho. Pronto, deixa assim. Sendo que eu acho que aquele. Eu vou trocar o cobre por isso daqui, que o cobre eu consigo bastante, mano. Então, base sensacional, beleza, galera? Mano, só essa arminha de espoleta aqui, velho. Eu vou deixar essa arma de espoleta pra trás, hein? Mano, eu não gosto desta arma, beleza, galera? Então, esta foi a invasão de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Velho, são muitos itens aí. Você fica até olhando pra ver se realmente é isso. Mas é isso, tá, galera? Mano, olha que sensacional, tá, galera? Então, se inscreva no canal, marque as notificações pra não perder nenhum vídeo. E eu te espero no próximo. Grande abraço e fui!